Tudo bem? Hoje é o primeiro vídeo oficial com coisas que eu comprei, com coisas que eu estou reaproveitando. Eu não vou fazer vídeos separados sobre isso, sobre o que eu já tinha e o que eu comprei. Eu vou mostrar tudo pra vocês junto e vou falando, tá? Quando eu já tiver essa coisa ou que eu tenha comprado, tá? Então vamos lá. O tema, para quem assistiu o vídeo de planejamento e também tá aí na capa do vídeo, né, é Harry Potter. Então é um tema, gente, que é difícil encontrar coisa no tema. Eu sei que tem algumas coisas para personalizados, como para personalizar, né, como adesivos, como caixinhas, essas coisas, mas aqui na minha cidade eu não encontro. Comprar pela internet se torna inviável. Então o que é que eu decidi fazer? Muita coisa, né? Eu vou ter que criar do zero. E aí eu já assisti toda a saga de Harry Potter e agora estou reassistindo para me inspirar no tema, tá? Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês as primeiras coisinhas que eu separei. Ó, isso aqui eu já tenho, já faz um tempo, tá? Que é fita dourada, de organza. Então eu vou estar usando ela porque, como eu falei para vocês, as cores elas vão se pautar muito no preto e no dourado, tá? O branco, aí vai entrar algumas coisas de vermelho, né? E alguns coloridos das coisas que eu vou estar fazendo. E aí eu vou mostrar para vocês o que foi que eu comprei de início, tá? Começando por essas canetas, eu comprei apenas quatro para fazer o teste com biscuit. Eu quero estar fazendo algumas varinhas, tá? E aí eu não sei se vai dar certo com essas canetas aqui ou se é melhor com lápis grafite. Então eu queria fazer algumas canetas, se der certo, né? Ou se não der certo, eu vou ter que fazer com palito de churrasco mesmo. Por isso que eu só comprei quatro. Cada uma custou 56 centavos, tá? E eu comprei quatro. Se der certo, eu vou voltar e comprar mais. Eu também tenho, gente, essas abóboras aqui. Eu tenho 7 unidades. Aqui só tem três. As outras quatro estão lá no meu apartamento. Então eu peguei da casa da minha avó. Ela tem um monte lá, vários vidros assim, cheios dessas frutinhas, né, em miniatura. E aí eu peguei, tem uns 7. Eu achei que tinha pego 6, né? Porque lá tem quatro. E achava que aqui só tinha duas, mas aqui tem três. Então eu tenho 7 dessas aqui. Comprei 2 pacotinhos dessa aranha. Tá? Então, cada pacote, olha, dessa marca Estrelão Festa, cada pacote vem 6 unidades. Então, eu tenho 12 aranhas, tá? Então, foi R$1,99 cada pacote desse. Então, assim, se precisar mais, né, para espalhar pela mesa, ou se precisar em mais algum personalizado, depois eu vou estar pegando mais. Comprei também, ó, essa caneta guarda-chuva. Gente, isso aqui é maravilhoso, ó. Eu achei por acaso, né? E foi bem baratinho, custou R$2,50 e eu vou estar simbolizando, né? Eu sei que eu queria de outra cor, mas só tinha cores assim, laranja, amarelo, essas cores assim bem berrantes. Então eu peguei nessa cor mesmo, que eu gosto, né? E para estar simbolizando a varinha do Hagrid, né? Que é a varinha quebrada dele, foi transformada, colocada em um guarda-chuva, né? E eu achei bem interessante, achei que dá sim para estar usando, né? Vou ver no que se encaixa. Aí eu peguei também, ó, tinta de biscuit. Essa daqui é vermelho tomate, tá? Pra tá tingindo, porque eu vou ter que usar muito biscuit e feltro, já que é mais difícil conseguir personagens assim, em bonequinhos, tá? Tem, mas é bem caro, então não vai, fica inviável pra mim estar usando. Então por isso que eu vou tentar fazer em biscuit, tá? Já vi vários vídeos no YouTube. E esse daqui, eu acho que custou R$2,99, tá? Foi R$ 3 uma tinta dessa. As outras cores eu já tenho, tá? As outras cores que eu vou estar usando para atingir a roupinha dos personagens, tá? E os elementos que eu vou fazer. E aí comprei a massa, né? A massa de biscuit foi R$13,90 o pacote, né? E
Deu uma aumentadinha. A última vez que eu comprei tava R$ 12, agora já tava R$ 13,90. Então essa aqui ela é a natural, tá? Que é para poder tingir, né, nas cores que eu quiser. Aí eu já tenho aqui em casa algumas fitas também para reaproveitar. A princípio eu vou estar usando só o dourado, né? Então eu tenho essas fitas aqui, acho que tem tipo uns 4 metros, 3 a 4 metros, não sei, dessa fita aqui dourada, mas eu também tenho ela prata. E aí eu deixei essa prata meio cinza assim, porque pode ser que eu acabe usando ouro e prata, não sei. Ouro e prata. Então pode ser que eu use, né, o dourado e o prateado, então eu deixei aqui. Tenho esse cordão de São Francisco também, ó, caso precise para algum detalhe de caixinhas, tá? Por enquanto são essas fitas as que eu tenho, mas eu vou precisar comprar em outras espessuras, tá? Depois eu mostro para vocês. Aí por enquanto eu separei algumas coisas que eu tenho. A primeira coisa de decoração que eu tenho para usar é a cabine de Londres, né? Que é uma caixinha musical. E eu já tenho desde a festa de Londres que eu fiz. Eu tenho papel de presente também. Tem algumas coisas de Londres que aí talvez eu possa reaproveitar, né? Para quem não tá ligado na história, a história de Harry Potter acontece na cidade de Londres. Então, por isso a referência, tá, da cabine telefônica. Ó, ele é uma caixinha musical. Quando você abre a gaveta, toca. Ó, tem um espelho lá no fundo. Aqui tem umas pulseiras minhas, tá? Então, isso aqui eu vou estar usando na decoração. Ele é bem grandinho, acho que tem uns 30 centímetros, então fica bem bonito. Aí eu separei isso aqui, eu tenho desde a festa pirata, algumas garrafinhas dessas aqui, ó, que é de molho shoyu, tá? Molho inglês, essas coisas. E eu fui guardando, tá? E pra usar, pra fazer alguma coisa. Porque vou usar muito vidro, né? Em poções, essas coisas assim. Tem essas aqui também, ó, de leite de coco, que eu guardei. Essa daqui é uma rolha que eu já tinha, mas aí só pra vocês terem a ideia mais ou menos. Eu quero fazer, né, o suco de abóbora, e aí eu quero colar assim, colocar os rótulos. Não sei se eu vou fazer nessas garrafinhas ou se eu vou estar comprando refrigerante de laranja, alguma coisa assim, para simbolizar o suco de abóbora. Isso aqui eu também comprei, acho que para festa mexicana, mas eu acabei nem usando. E eu tinha três, uma quebrou. Então eu tenho essa daqui transparente, ó, ainda tá até com a etiquetinha aqui. E tenho essa vermelha que eu também vou estar usando na decoração, algumas cores. Vai ter tons de vermelho, de roxo, essas coisas meio sombrias mesmo, que como é o universo de Harry Potter, né? Então tem essas duas que vai servir para decoração. Ali atrás, gente, ó, eu tenho cartolina dourada, preta, ó, e aqui é papel color set preto, tá? Que eu vou estar usando para fazer algumas coisinhas. Coisas de papel eu vou fazer muito pouco. Eu tenho acrilon para fazer enchimento dos feltros, tá? E eu também depois vou comprar mais, porque esse aqui eu já tinha, mas eu vou comprar mais para fazer teias de aranha, essas coisas dá super certo. E aí eu vou mostrar os feltros para vocês, tá? Que eu vou estar fazendo alguns personagens de feltro. Muitos desses eu já tinha. Então eu vou mostrar para vocês só o que eu comprei hoje, tá? Que foi. Aqui o mínimo que vende nessa loja é 30 centímetros. O metro custa R$ 15. Cada 30 centímetros fica R$ 4,50. Então eu comprei de 30 em 30, tá? Porque caso eu precise eu vou pegando mais. Mas eu comprei 30 centímetros desse preto, 30 centímetros desse cinza. Esse cinza é meio mesclado, tá? Mas foi o que tinha lá. Então eu precisava para fazer o uniforme de Hogwarts. Eu peguei vermelho também. Aí peguei esse tom de pele, né, para fazer os bonequinhos. Esse aqui, gente, só tinha esse pedaço e só tinha 20 centímetros. Então eu peguei assim mesmo, tá? Espero que dê para fazer e enquanto eu não ache mais. Tem esse laranja aqui, ó. Ah, esse aqui foi os que eu comprei, só essas quatro cores: preto, cinza, vermelho e tom de pele. Aí eu já tinha aqui o laranja, vou fazer o cabelo do Rony. Eu tenho também, ó, azul, né, para fazer alguma coisa das casas, né, que é azul, amarelo, vermelho e verde. Então por isso eu separei verde, ó, separei vermelho também. Aí eu tenho amarelo, gente. O amarelo que eu tenho é esse amarelo. Não gostei muito dele não, mas não tinha outro também lá na loja. Então eu vou acabar usando esse mesmo para fazer o cachecol, tá? Da Grifinória, alguma coisa assim. Eu tenho amarelo mais claro, não sei se eu vou precisar, né? E azul mais claro também. Tem o rosa também ali, mas aí eu não sei se eu vou usar. Então eu separei só esses, tá? Então eu vou começar, né? Já estamos
finalzinho de junho. Então, eu não sei, eu acho que essa semana vai esse, essa última semana de junho já vai esse vídeo para você. Então, gente, são essas primeiras coisinhas que eu tenho guardada, tá? Na verdade, eu tenho outras de acrílico, mas aí eu vou mostrar em outro vídeo, porque senão fica sobrecarregado, né? Fica um vídeo muito grande. Isso aqui já passou dos 10 minutos. E eu sei que nem todo mundo gosta de assistir vídeos maiores que 10 minutos. Então, essas aqui foram as primeiras comprinhas mesmo, porque eu vou estar botando a mão na massa, tanto literalmente na massa do biscuit, como nos feltros, porque são as coisas que mais demoram, né? Para personalizar a caixinha, eu acho que isso eu faço muito rápido, basta eu ter tempo. Mas para criar biscuit, tá? Fazer biscuit, esse negócio, eu acho que demora mais. Ah, gente, outra dúvida: se vocês têm experiência em biscuit e você estiver aí me assistindo, escreve aqui nos comentários para mim. Qual tipo de verniz a gente passa no biscuit, tá? Porque eu fiquei muito na dúvida de comprar. Eu já pesquisei na internet, mas aí eu procurei lá na papelaria onde eu compro e não tinha. A moça queria me empurrar qualquer verniz, mas eu fiquei com medo, né, de que estragasse a peça. Então eu prefiro deixar sem verniz se não for do verniz certo, tá? Mas aí, se vocês souberem, por favor, deixem aqui nos comentários para que eu possa estar comprando depois e envernizando minhas peças para ficar bonitinho, né? E aí, gente, eu vou fazer também algumas peças para decoração em biscuit. Acabei achando algumas coisinhas mais que eu ia mostrar nesse vídeo e aí eu vou aproveitar e mostrar logo, tá? Uma delas foi essa folha EVA, tá com glitter, que eu vou estar usando. Eu acho que pede muito EVA com glitter. Essa aqui é uma. É a preta, mas eu também tenho ela dourada, e aí a dourada não tá aqui no momento, mas né, vocês sabem como é o EVA dourado, e eu vou estar usando bastante, principalmente para recortar o HP, né, do Harry Potter. Eu já imprimi algumas coisas na fonte, baixei a fonte no meu computador e imprimi para estar recortando, passando para o papel, para o EVA. Outra coisa que eu comprei foi essas folhinhas aqui, ó, elas são bem grandes. Essas aqui são bem grandes, mas eu tenho uma que já foi, que sobrou de outra coisa, que eu arranquei as florzinhas e sobrou só a folhagem, ela é menorzinha, para fazer as mandágoras, tá? Então eu não sei se eu vou fazer uma mandágora grande, para ficar de enfeite na mesa, e vou fazer as pequenininhas, que aí eu vou comprar aqueles bonequinhos, tá? Que eu vi umas ideias de inspiração no Pinterest, e aí eu vou fazer pra colocar nos copinhos de doce, tá? Como se fossem jarrinhos de mandrágoras. Eu também tenho bolas de isopor, porque eu vou precisar bastante para fazer cabecinhas, tá? Dos bonequinhos, para fazer pomo de ouro, essas coisas, né? Então eu tenho algumas aqui, mas provavelmente eu vou precisar mais. Aí eu quero também fazer aquela caixa do quadribol, tá? Das bolas, ó. São três bolas. Eu não sei se essas aqui vão ser suficiente ou se eu vou precisar de bola maior, mas aí eu quero fazer o balaço, tá? As bolas, e aí eu vou usar o biscuit para estar fazendo. Então eu vou precisar comprar mais, sim, bola de isopor e também o isopor mesmo em folha, tá? Porque eu vi algumas ideias e para colocar o biscuit em volta, tá? Para economizar mais massa. Provavelmente eu vou precisar comprar outra massa de biscuit. Eu também tenho um cone de isopor que eu vou estar fazendo o chapéu seletor para decorar a mesa. Então, assim, tem muita coisa, gente, muita coisa nesse tema. Eu tô muito empolgada mesmo. Eu espero que eu consiga fazer tudo, que eu tenha dinheiro para fazer tudo, porque isso também é outro problema, né? A gente gasta bastante. No meu planejamento eu não falei, mas tem muita coisa que eu quero comprar no Mercado Livre, que tanto vai decorar meu quarto, como também vai decorar a mesa, tá? E aí, vamos lá ver o que é que vai dar, tá? Então, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa aí aquele like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Beijo grande, tchau!